E a hora de fábrica dos óculos aqui no Feminíssima. Isso aqui, gente, tá um abuso. Eu não sei nem como é que eu classifico. Eu tento trazer umas pecinhas bonitinhas de novo. Não, ele tenta trazer peças que ele sabe que eu vou gostar, porque daí a gente fica enlouquecida, igual a pinto no lixo. Tu viu que você clipou? Não, o que eu achei incrível nesse aqui é que ele já é lindo, maravilhoso assim. E pra gente que precisa de óculos, gente, o que eu falo disso? Não tem o que dizer, né? Tu viu o meu? Não, o dele não tem nem o que falar, porque o dele é só um Porsche. É, eu não tenho o carro, mas pelo menos o óculos eu não tenho. Não, mas tu chega lá, tenho certeza. Do jeito que a fábrica dos óculos cresce a cada dia, com certeza Deus quiser, ele chega lá. Um dia eu chego lá. O que temos, Gustavo? Deixa eu provar esse teu aí, que olha, eu também achei. Olha a leveza. Não, e o legal é que é um modelo unissex, não é? O parafuso dele é o mesmo parafuso que tem dentro do motor do carro. Ai, que legal. Inacreditável. Eles conseguiram fazer aqui, uma peça incrível. É, Porsche, não é? Essas peças de luxo, elas têm... É. Tem o porquê, né, de serem de luxo. Olha aqui, gente, esse aqui é... Esse aí Electra, é... eu acho. Calvin Klein. Calvin Klein. E esses de acetato colorido, eu acho lindos. Lindo, né? Vai se usar muito, muito, esse aqui muito. É o Levi's. Olha aqui, gente. Lindo, lindo, lindo. Lindo também. Esse aqui já é aquele óculos, mas assim, para aquela mulher mais tradicional, não é? E o mesmo em preto. Ai, que lindo. Ó, a gente ama experimentar. Olha aqui. Show. Aquela pessoa... Teve um que eu amei aí também. Ó. Olha a cor dele. Bah. É um uísque, não é? Nossa. Olha aqui, é gente. Muito lindo. Olha que óculos bonito. Eu gosto desse tipo de óculos porque ele vai com qualquer cor de roupa, né? E combinou com o teu tom de pele, né? É, com a cor do meu cabelo. Eu digo que ele traz tudo de propósito. Um que eu me apaixonei, gente, foi esse aqui. Porque a gente tem visto muito, não é? Essas armação reta em cima. Já eu é uma tendência, acho, né? Luxo. Eu acho luxo. Eu acho é que passa assim, muita personalidade, modernidade, não esse é? Esse aqui eu tenho certeza que tu vai gostar. Esse aí é um... Esse é um Love Moschino. Moschino. Mulher gato, viu? Yeah. É, botox natural. Botox natural. O que temos mais, aí, Gustavo? Tem uns tome pra quem gosta de redondinho. Eu não sei se tu gosta de redondo, né? Ah, ele nem sabe. Ele não sabe, jura? Não. E agora, olha o detalhe. Olha o detalhe dos pontinhos ali. Bah. Muito lindo, né? Tudo douradinho, preto com dourado. Né? Chique. Ele ri, sabe por quê? Sabem por quê? Ele ri porque ele sabe. Olha ali. Que? Não, tu não sabe o que eu vendo desse óculos aí. Eu imagino. Isso aí, ó. Olha tartaruga. Que... Eu nem lembro mais tartaruga, né? É a Havana agora que eles chamam. É, e como é importante, tempo. Não é? O óculos pra gente ficar atualizada, não é? Importante. Pra quem gosta de dirigir, eu tenho esse Porsche. Esse Porsche. Aqui, olha aqui. Não, gente, o que é isso aqui? Olha a leveza, cara. Masculino e feminino, não é? Aí tem um outro que eu vi, outro Porsche que eu amei de paixão, que é este aqui. Parece que nem tá de óculos, né? Como é leve, né? Não, e tu visse que a tendência, ela tá indo muito, assim, pra essa coisa meio retrô, né? Tá, isso é o que mais tem. E eu gosto muito. Os jovens estão procurando muito os tons, né? Então a gente tá, ó... Azul com vermelho, mais alegre. É, isso aqui não precisa nem ser para jovens, não é? Homens em geral. Esse aí é um olha clássico, que graça. Né? Aquele que usa uma gravata. Esse aqui não tem dúvidas, não, todo mundo ama, né? E tu viu? Lindo, leve. Leve, leve. Muito, leve. Muito leve. Gente, isso aqui é só, assim, ó... Uma parcelinha do que a fábrica dos óculos tem, não é, Gustavo? É, eu agora tava fazendo uma seleção na hora, não sabia o que eu ia trazer, né? Porque é tanta novidade que veio que a gente tá... Que será? Ele pensa assim, ó, o que será que eu vou fazer pra levar? Quais que eu vou levar pra tentar a carne? É, eu peguei um pouquinho de carne. Ele pega no ponto fraco. Mas a fábrica dos óculos, gente, ela é possível para todo mundo, porque tem óculos para todos os bolsos, todos os estilos, sempre as melhores marcas. E além dos preços já serem bons, a condição é em 10 vezes. E além da condição ser em 10 vezes, existe uma promoção
pela metade do preço nas armações. Metade do preço da etiqueta. Agora, dia... Bom, como esse programa ele vai ser passado no domingo. No dia, um dia depois. Então... Mas é o mês do aniversário da fábrica dos óculos, não é? Então tem que aproveitar. 16 anos, 16% de desconto. Dia 8, durante o mês ou só no dia 8? No dia 8. No dia 8. Ah, então já passou. Uhum. É que a gente grava antes. A gente grava antes, né? Mas assim, ó, assim, pessoa, eu vi a Carmen. Ah, eu vi, vocês comemoraram o aniversário, avisaram só domingo no programa, daí é só dizer que viu no vai programa na segunda-feira que ganha lá, os 16% de desconto na lente, isso aí. 50% de desconto na armação, isso aí. E você pode ainda parcelar em 10 vezes, não tem melhor. Né? Mais que isso aí, é só pro pai mesmo, né? Não, mais do que isso. Olha, eu vou te dizer, só anda de óculos feio quem quer, ah, né? Ah, é verdade. Não é? E o óculos, gente, assim, ó, ele diz muito sobre a gente. Ele diz não tudo, não esqueçam, né? Disso. Ele diz tudo sobre a gente. A fábrica dos óculos fica na Berlim, de encontro com a Nova York. É uma quadra da Benjamin Constant, mas você pode chamar a fábrica dos óculos domiciliar. E assim, ó, parabéns pelos 16 anos. Muito obrigado. A gente tem muito orgulho de comunicar há tantos anos a loja de vocês, não é? Já quase... Quase desde o início, claro, não é? Claro. Nós vamos fazer 18 anos de programa e pelo trabalho tão sério que vocês fazem aqui em Porto Alegre e por trazerem sempre essas novidades e por esse olhar tão treinado que tu e o Matheus têm na hora da escolha dos óculos. Muito obrigado. Tá bom?